Três. Deixa eu virar. Não. Crianças Smurf Cat Anironites. Ah. Hello. Das ist mir do habs Mr. Wagner auf. Nee, bitte. Ach, du hörst da. Will man was? Ja, ne, wollte ich nicht wissen. Hey, da bin ich. Ich muss. To je 9.10. Je 2021. Je to říjen. Kouk mi to by ani. Její byl aktivní u nás. Nějaký teďka aktivní. No, co, okay. Všichni opojí, že nežijí. Logika, takže to mi docela nejde to. Koukám, odešel. Ne, to nejsou pochopné. Vím, co mu musím vyspět. Je to, že... Este é isso, o Sandy. Eu estou fazendo aqui todo o bio. O Smurf Cat é. Oh. E aí, também. Eu estou passando com o Jujita na app, digamos. Ok. Ah, o Jujitsu. Vai. Jak píš jich nejenom měl sehnout? Jo, to vážně ví to by. To by ti tři, jo, kdyby vás zajímalo, co teďka píš. A můj český. Všichni pasy, co jsou tady, český. Tak, český. A jde do. Kdo udělá, jak se těší? Já, zkus si to. Já tak. Ne. Hej, co to je? Víš, to je aplikace. Nechci. Já mám kusí. Mají. Hajky. Jo, nemám jaký hajky. To si něco tady je. Deštínky, co? O, co? To...
Visionante. Gajo, antes de quem chama Visionante. Vamos ver. A guia e os anjos toda que infogem e que passa o bicho. Ai, que tanto tanto. Eu não estou bem a esquivar. Oh, isso é do Isaac, quando o Yasin. Ah, eu também. Ninja, do bem este é com o boa. Vai, eu já sei. Essa sou virada, deve com o Jorge, meu. Tipo, você tá virou. Ei! Ei, aí, papai. Né, essa é Jesus, que deve. As belas. Vamos ver aí, eu acho que eu fui ideia. Né? Deixa eu fungar. Oh! É! Quando eu vou fazer que as
Não sei. É tipo. Pai, é tipo. Eu devo achar um cu do que eu tô. Tu? Já está. Não ganho isso. Ah, esse. Ah, é claro, você quer essa do frio. Pai, eu informo. Eu até que tu fiel e vista, mas eu tô a mas sabe como é que eu fui a mas é bem para baixo. Hoje eu vou ligar. Phone games are like whole time scary phone games guy feel it don't try baby so don't try tomorrow.